Me ajuda com a bambina na mão assim, você que tá sentado aí, vai. Aciona. É fiel, vai balançar aqui hoje, hein, querido. Agora, se tiver alguém aí na tua mesa com você, e você pode olhar pra ele assim, como o profeta assim, aqui, assim. Porque ele é contigo. Onde você estiver, ele é abrigo, teu amigo, Deus provedor, pode confiar, pode confiar. La la la, vai.
Eu dançando, tá sentando, tá passando.